Então, Namastê, eu fico vendo os seus vídeos no canal e, cara, tem um treco muito louco lá. De onde você tira essas informações? Que loucura é essa, sabe? Eu fico olhando, às vezes, eu tipo, peraí, passou aqui um foguete. Abaixa a cabeça, lá vem tiro de Namastê de novo. E a ideia da gente é que o Ayurveda é um processo downloadado pelo divino, no sentido da gente estar gravando Nada Yoga agora às 5 da manhã, e ali está aparecendo uma informação nova. O Ashwini para a gente é um processo grande de descoberta, de resgate de um Ayurveda pré-histórico, de um Ayurveda pré-Vaidya. Hoje em dia no Brasil existe muita moda, né, de Ayurveda, Vaidya, etc. e tal, com o pessoal que está fazendo faculdade de Ayurveda na Índia, etc. e tal. Aí, se você quiser assistir os nossos vídeos em inglês com o nosso professor de sânscrito falando sobre as pessoas que têm diplomas oficiais de Ayurveda que saem da Universidade da Índia, isso sendo uma coisa completamente diferente do Vaidya, é um tema importante. Agora, a nossa questão central é que, para a gente, o Ayurveda é um Ayurveda não só do praticante de Ayurveda, mas é um Ayurveda xamânico. Onde a lua ensina a Ayurveda pra gente, onde o sol ensina a Ayurveda pra gente, onde o sol ensina a Ayurveda pra gente, onde o besouro ensina a Ayurveda pra gente, onde o gato ensina a Ayurveda pra gente, onde a nossa barriga ensina a Ayurveda pra gente. A palavra tantra em português é uma palavra um pouco problemática, porque é muito associada à questão da sexualidade, vá lá. Mas a noção original da palavra tantra é de trazer com que tudo na natureza possa ser seu professor. Nesse sentido, a gente usa muito essa noção do Ayurveda dos Arutavans, enquanto que dos xamãs, dos pajés, do Ayurveda de um alto, profundo contato com uma dinâmica interna. Por exemplo, quando as pessoas estavam, os índios estavam descobrindo o Ayahuasca. Para a gente, o Ayahuasca, se for usado de uma forma adequada, é uma forma de soma que, digamos, foi downloadada no meio da Amazônia peruana ou qualquer coisa que seja. Os Arutavans, eles ajudam a gente a ter contato com uma egrégora espiritual de frequências do registro akáshico, etc., que estão aqui para ajudar a gente, como mentores, a descobrir como fazer com que o Ayurveda do nosso dia a dia, 2020, 2021, 2000 iene, não sei quando você vai estar assistindo esse vídeo, ele possa ter ferramentas que funcionam para o mundo que a gente vive, de forma onde a gente lê o texto clássico. A gente se inspira no texto clássico, a gente vê a nossa realidade, a gente estuda a nossa realidade e a gente recebe a bênção de Dhanvantari, a bênção desses, digamos assim, pajés energéticos que ajudam a gente a ter clareza no nosso caminho. Vira e mexe no Ashwini, a gente tem umas sessões viajandonas para abrir um pouco a cabeça, saiu da ideia de que a Ayurveda se aprende fundamentalmente na universidade ou em curso de Ayurveda. A Ayurveda é uma bênção do divino. Quando ele quer, ele joga a luz em cima da gente e a gente acolhe essa beleza. Bom, é isso. Se você gosta de um Ayurveda, para além do transformador, um Ayurveda que eleva a nossa presença nesse planeta, vai ter uma parte que a gente vai chegar a serviço do divino, mas isso já é um outro tema. Vem com a gente no curso da Ashwini Ayurveda. Tem aí o formulário na descrição do vídeo, que sempre que a gente abre uma turma nova, a gente entra em contato com essas pessoas. E, cara, cada turma do Ashwini é uma grande espaçonave de aprendizado e de vibração na nossa egrégora, comunidade Ashwini Ayurveda. É isso, pessoal. Namastê. Grato por assistir mais um vídeo.